Existem alguns momentos do ano que são chaves para algumas decisões. O planejar é muito frequente no final do ano, você vai escolher vai fazer residência médica ou não, no começo do ano, para você estabelecer quais as suas ações nesse momento. Existem algumas ferramentas de gestão para que você tenha uma melhor inteligência e um estado mental mais aguçado para que as melhores decisões sejam feitas para que aprimore esse tipo de pensamento, eu te convido a conhecer as ferramentas de gestão disponíveis dentro do nosso portal de referência, o Profissional MÉDICA Black. Por exemplo, dentro do livro eu falo uma parte sobre planejamento de vida e carreira médica e dentro da plataforma o Profissional MÉDICA Black eu faço algumas masterclasses sobre ferramentas como Canva, análise de forças e fraquezas para que você aplique na sua vida e defina com maior nível de estratégia quais os melhores passos para você? Ah, eu quero fazer residência agora. Eu quero abrir meu próprio consultório. Quais são os custos para isso? Essas respostas, elas estão permeadas dentro dos nossos conteúdos da nossa escola médica de negócios. Se você tem intenção de se desenvolver sobre isso e aproveitar esse momento do ano para isso, né, planejar, executar, a execução vence sempre, mas o planejamento fundamentado também é relevante. Clique no link junto a esse vídeo, conheça o nosso portal, Profissão Médica Black, e passe a ter maior acesso a conteúdos que vão justificar melhores decisões para a sua vida e sua carreira médica. Clica no link, a gente se encontra lá dentro, dentro da comunidade, só com pessoas interessadas em ter um desenvolvimento na vida pessoal, na carreira médica.